Você aceita Juliette Freire como sua única amada na vida para sempre? Sim. Eu falei sim, Juliette. Anda, Juliette. Vai, Juliette, pelo amor. Você quer desencalhar, Juliette? Vai logo, Juliette. Sim! Eu não quero! Vai, para com isso! Não quero! Joelho, vai! Foi que tava me casando e acordei no desespero. Vida de casada é boa, só perde pra de solteiro. É verdade! A vida de casada é boa.